Então vamos lá, né? O problema aqui está sendo o seguinte, está sendo porque essas variáveis elas estão sendo geradas logo de início aqui, ó. Então ele não está reconhecendo, não está armazenando o valor dela depois. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou testar essas variáveis assim que ele verifica que a logo não é nulo. Aí ele vai criar essas variáveis aqui vai armazenar né, os valores dela Então ele vai continuar Dentro dessa instrução aqui Para poder trabalhar com os valores dela O único problema foi esse aí Deixa eu verificar aqui no edit também Aqui Isso mesmo, dentro do modelo Vou fazer a mesma coisa Vou tirar elas daqui ó, E colocar aqui Para quando ele verificar que a logo não for nula Aí sim eu vou querer gerar essas variáveis. Vou rodar novamente e aí a gente vai poder testar. Então vamos testar aqui. Né? Vou colocar novamente para criar um outro. Companhia Freitas, por exemplo, telefone aqui. Ok. Vamos pegar uma logo aqui, ó, essa aqui do Model. Selecionar um departamento, uma cidade e salvar. Ó, beleza. É, e aqui então posso atualizar. Ó. Ele vai continuar funcionando. O nome dessa imagem, vamos comprovar aqui. Ó. Dentro de logos, vamos mandar atualizar. Deixa eu parar ele. Ó, perfeito. 6, 7, 8, porque eu tinha feito os testes ali, né? então ele está salvando com o ID de forma correta. Vou rodar novamente aqui, quando eu tentar editar, vamos testar agora o um método de edição, né? ele tem que funcionar também, o método de salvar está ok. Companhias, vamos aqui editar essa aqui. Companhia 1, vamos supor que eu só queira editar o nome dela companhia um, 1 e a imagem se manteve perfeito, isso aí está correto é um dos testes que eu tenho que fazer agora eu quero colocar outra imagem para ela essa imagem aqui por exemplo quando eu salvar essa imagem ele deu erro, porque que ele deu erro? deixa eu tentar uma outra imagem que exista como como qualquer nome ali então ele está com erro na edição né? se eu não coloco nada ele mantém mas quando eu modifico essa imagem ele não está salvando aqui no banco. O que, que ele está colocando? Ah, ele está salvando ela como vazia, na verdade. É nenhum arquivo selecionado. Qualquer imagem que eu coloque é como se ele tivesse subindo essa imagem do Então eu vou ter que parar e vamos aqui para o método de edição. Deixa eu ver esse método aqui mesmo, onde eu estou. Então se o modelo é válido, é porque aqui no modelo válido a gente salva, nesse caso aqui o modelo sendo válido não tem necessidade aqui inicialmente de eu salvar porque ele é uma alteração ele só vai verificar né, a minha variável ali se ela não é nula, se tem alguns arquivos sendo enviados, aqui ó tem um erro porque eu não tenho o ponto jpg na verdade ai ah, aqui ele está salvando é, duas vezes também né então, ficou faltando eu remover essa etapa aqui, deixa eu ver, eu acredito que é só isso, que essa era a única diferença do salvar, ele não vinha com save change dentro da verificação de resposta, porque ele está fazendo uma edição e não a inserção de um novo, vamos ver né, se é só isso, esse é um dos problemas que estavam aqui, vamos rodar, comprovar aqui, vou editar esse mesmo que já está sem, Ele vai pegar de qualquer forma o ID, né? porque na verdade ele vai ter que colocar a imagem com o número do ID ali mesmo. O ID, na verdade, ele pega quando eu clico no edit. Ele passa como parâmetro aqui ó, o ID, que no caso dessa é 5. Então, se eu selecionar uma imagem qualquer, ó, ele tem que salvar ela com o ID 5. Vamos ver se isso aconteceu. Aqui está ela. Né? Então, eu vou ter a 5 e a próxima, se eu não me engano, a 6, com o mesmo o Mesmo nome, talvez até aqui ó já dê para comprovar isso. Perfeito, o botão direito de salvar eu consigo ver ela 5.jpg, então funcionou perfeitamente. Deixa eu mudar uma outra aqui, pode ser essa aqui, essa 6. Eu vou pegar em qualquer outro local do meu computador uma imagem. Ó. Vou pegar uma logo aqui qualquer. Então vai funcionar aí perfeitamente. Ele vai conseguir salvar as companhias né, com os as imagens aí e a edição também funcionando perfeitamente.